E aí, bora para mais um vídeo e dessa vez é o passo a passo desse modelo que é um luxo, o tradicional realeza. Gente, essa peça é maravilhosa e dessa vez vou ensinar para vocês todos os detalhes para você conseguir vender muito desse crochê, porque é uma peça assim gostosa de fazer, rápida, só que é um pouquinho cansativo. E que você consegue valorizar muito o seu trabalho. Então, hoje você vai aprender esse modelo. E para isso, eu vou falar já aqui no início quanto de fio você vai gastar para você já separar aí. Então, desse fio colorido aqui, você vai gastar aproximadamente 65 gramas. Desse daqui, o natural, né? Eu vou mostrar no vídeo direitinho qual eu estou usando. 60 gramas também, mas aí a gente sempre põe um pouquinho mais porque os pontos variam, né? E do fim canto, 50 gramas. Ao todo, essa peça ficou com 178 gramas e tá com 42 centímetros. Eu fiz ela um pouquinho aqui. Se você tá animada a fazer essa peça, qual combinação que você vai fazer? E não deixa de me seguir no Instagram, @anamaria.ferreira, e de se inscrever aqui no canal. Agora, sem mais delongas, bora pro passo a passo. Então, pessoal, vou iniciar a peça aqui, né? Vou começar com o fio Tâmara. Então, essa é a cor do fio, é bem lindo. O código é 7220, nome é Tâmara e é um caramelo. É particularmente uma das cores que eu acho assim mais lindas do barroco, né? Eu estou trabalhando com fio 6. E aí, eu vou mostrar para vocês a cada vez que eu pesar. Em relação às agulhas, né? Aqui eu tenho uma agulha 3,5 e uma agulha 4. Eu vou trabalhar com a agulha 4, porque meu ponto ultimamente está mais apertadinho. Mas você pode trabalhar com a agulha 3,5. E você também pode trocar de agulha caso você sinta necessidade, tá bom? Então, vamos lá começar. Você vai fazer um anel mágico. Né, assim, sem segredo. Se você não sabe fazer um anel mágico, tem um vídeo aqui ensinando. Passei aqui, vou subir, ó, uma, duas, três, quatro correntinhas, porque três correntinhas são equivalentes a um ponto alto, e essa quarta correntinha aqui vai ser equivalente à correntinha de espaço. Se você está acostumada a fazer só duas correntinhas para equivaler ao ponto alto, pode ser também. Então, ó, fiz as quatro correntinhas. Agora, eu vou laçar o fio na agulha e vou fazer um ponto alto dentro do anel mágico. Uma correntinha de espaço, outro ponto alto dentro do anel mágico. E ao todo serão 12 pontos altos, né? No caso, contando com as correntinhas. Então, aqui eu já fiz, ó, um, dois, três, quatro. Laço o fio na agulha, faço uma correntinha de espaço, venho aqui no meio e faço mais um ponto alto. Então, vou terminar a carreira e venho aqui com vocês. Ó, cheguei aqui nos 12 pontos altos, né? Então, ó, contando com as correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Todos intercalados com uma corrente de espaço. Agora, eu vou, ó, alongar o fio, viro a minha peça e puxo aqui, ó. Pronto. Pra fechar esse anel mágico. Olha que bonitinho, né? Agora, nós vamos fazer o seguinte. Vamos vir aqui na terceira correntinha. Então, muita atenção aqui. Deixa eu chegar bem pertinho. Ó. Você vai contar aqui uma, duas, na terceira. Essa daqui é minha terceira. E vai fazer um ponto baixíssimo. Ai, tá difícil de pegar aqui, tá escorregando. Foi. Não, não foi não. Deixa eu trocar de agulha pra pegar aqui, que vai ficar mais fácil. Foi. Ó, então aqui na minha terceira correntinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou voltar para minha outra agulha. Vou vir aqui no espaço de uma correntinha, vou fazer outro ponto baixíssimo. E pronto, finalizamos a primeira carreira. Agora você vai subir de novo. Uma, duas,
três correntinhas, laçar o fio na agulha, voltar no mesmo espaço e fazer um ponto alto. Essa carreira, ela vai ser toda assim, dois pontos altos com uma correntinha de separação no espaço de uma corrente. Então, aqui ó, vou fazer uma correntinha, vou voltar aqui no próximo espacinho de pontos altos e fazer mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação, laço o fio na agulha e no próximo espaço faço mais dois pontos altos. Então, é assim que a gente vai fazer agora, tá bom? E vamos lá. Pessoal, eu estou aqui, ó, finalizando a volta. Vou fazer o último ponto alto, ia falar ponto baixo, a última correntinha. Então, só pra, né, relembrar aqui, fizemos dois pontos altos em cada espaço de uma correntinha, intercalando sempre com uma correntinha de separação. Agora, para fechar a carreira, é a mesma coisa da outra, ó. Um, dois, três. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Peraí que meu fio desfiou. Pronto. Vou fazer agora um ponto baixíssimo, ó. Vou caminhar aqui com um ponto baixíssimo pro próximo ponto. E agora aqui, ó, já temos correntinha de separação, que nós vamos fazer outro ponto baixíssimo. E aqui vamos subir uma, duas, três correntinhas, equivalente a um ponto alto. Vamos fazer agora mais um, dois pontos altos no mesmo espaço e uma correntinha de separação. Essa carreira vai ser toda assim, três pontos altos, uma correntinha de separação, tá bom? Então, agora eu venho aqui no próximo espaço e faço novamente três pontos altos. Se você ficar com dúvida, volta o vídeo, manda aqui nos comentários, tá bom? Mas não tem erro, gente. Três pontos altos e uma correntinha de separação. Bom, estou aqui finalizando a terceira carreira. E agora, eu vou fazer o meu último ponto alto nesse espacinho aqui, feito. Uma correntinha de espaço e mais uma vez vou fechar na terceira. Então, ó, um, dois, três, peguei a alcinha aqui, fiz um ponto baixíssimo e vou caminhar com ponto baixíssimo, ó. Pegando as duas alcinhas do ponto alto, até chegar aqui no próximo espaço e fazer também um ponto baixíssimo. E temos aí a nossa terceira carreira. Agora, nós vamos fazer a última carreira na cor tâmara e depois nós vamos usar o fio encanto, tá bom? Essa carreira, nós vamos fazer um leque. Perdoem o barulho da panela de pressão. Vida da dona de casa. Então, ó, um, dois, três. Faz um ponto alto, uma correntinha, volta aqui no mesmo espaço e faz mais dois pontos altos. É assim que funciona o leque, tá bom? Ó, uma correntinha não, são duas. Deixa eu corrigir aqui. Uma, duas. Volta aqui e faz mais dois pontos altos. Eu vou repetir com vocês para não ficar dúvida. E uma correntinha de separação. No próximo espaço aqui, ó, nesse espacinho, faz um ponto alto. Mais outro ponto alto. Uma, duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Toda essa carreira vai ser assim. Entre um espaço e outro, você faz uma correntinha de separação, tá bom? Então, vamos fazer aqui mais uma juntos. E me conta se você tá gostando, se o ângulo tá bom, porque o pessoal sempre reclama do ângulo, aí eu fico testando. Me conta aqui nos comentários se tá melhor pra você ver. A velocidade é aquilo, né, gente? Eu explico com calma e aí depois eu vou fazendo e qualquer coisa é só você voltar. Então, aqui nós temos, ó, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos para formar o leque e uma correntinha de separação.
Vai ser isso por toda a carreira. Quando chegar aqui, eu vou te mostrar como eu vou fechar. E aí, eu vou usar uma agulha de tapeçaria, tá bom? Olha, gente, vamos lá finalizar, então, essa carreira, né? Vou fazer os meus dois últimos pontos altos aqui. Um, dois. Minha correntinha de espaço. E, ó, agora eu venho aqui pra fazer o meu ponto baixíssimo na terceira correntinha. Feito isso, agora eu vou cortar o meu fio. Vou puxar aqui. E agora você vai usar a agulha de tapeçaria. A minha dica é, fez todas as bases desse daqui, dessa etapa, já faz os arremates, gente. Porque arremate é aquela coisa, né? Então, depois, deixar pra arrematar tudo depois é muito ruim. O fio tá abrindo, fica ruim pra passar na agulha. Eita! Aí a tesoura masca também. Ei, maravilha! Pronto. Ó, um fio ainda ficou pra trás. Oh, tristeza. Agora sim, pronto. O que que eu vou fazer? Ó, vou chegar bem pertinho aqui. Eu vou vir com a minha agulha e vou passar aqui por debaixo desses pontos, ó. Passei. Agora, olha como é que eu tô fazendo um ponto falso. Eu vou voltar aqui, tá vendo? Nessa alcinha aqui, vou passar a minha agulha de novo, que tá quase soltando o fio. Passei. E vou passar nas duas alcinhas. Isso daqui é pra gente dar um acabamento bacana. Vou vir com ela aqui no meu outro ponto. Passo nele aqui nas duas alcinhas também. Até que eu insiro a agulha aqui. Ah, o fio soltou. Mas esse fio hoje tá me dando trabalho pra ficar na agulha. Pronto. Eu vou passar ele aqui por dentro, ó. Tá vendo aqui? Vou passar ele pra cá e vou já descer com ele. Olha só o que eu tô fazendo. Vou acertar aqui. E agora eu vou fazer o arremate normal. Então, eu passo aqui. Eu gosto de arrematar nessa parte que tem os pontos altos. Daí, agora eu abro meu fio aqui. Divido ele no meio. É assim que eu faço meus arremates. E dou um nozinho. Dou outro nozinho. Pronto. Também vou já arrematar esse fio aqui do início. Então, a mesma coisa. Vamos pesar aqui pra ver quanto de fio foi gasto. Então, ó, gastamos aí 15 gramas pra fazer a primeira etapa do nosso, depois pra 16 agora, né? Chegou a hora de trabalhar com o fio encanto, né? Então, eu tô usando o fio encanto a cor ouro. Eu vou fazer aqui uma laçada inicial, então já posicionei o fio no meu dedo. Coloco o indicador aqui e faço um Szinho, ó. E aí, venho com a minha agulha, vou usar a agulha 3,5 e faço a laçada inicial. É importante você deixar um espaço maior para o arremate, porque o fio encanto, ele é 100% viscose, então ele escorrega, te dá mais segurança quando você tem um espaço maior, uma quantidade de fio maior para arrematar. E aí, você vem em qualquer espacinho aqui, eu vou vir nesse. E começa a fazer. Então, nós vamos fazer o quê? Passar a nossa laçada inicial e fazer um, dois, três. Laço o fio na agulha e olha só que legal isso daqui. Você segura o fio por trás para você já ir arrematando ele, ó. E faz outro ponto alto. Uma correntinha de espaço, laço o fio na agulha e agora deixaria aqui para trás e faz outro ponto alto e mais um ponto alto no mesmo espaço
de uma correntinha, tá bom? Então, essa carreira vai ser toda assim, dois pontos altos, uma correntinha de espaço, com fio em canto. Venho no próximo espaço, esse daqui é o espaço do leque, e faço. Ah, Ana, e se eu quiser fazer duas correntinhas de espaço? Pode fazer também. Aqui eu vou fazer uma só, mas lá na frente eu vou acabar fazendo duas correntinhas em outra carreira, né? Porque ele começa a dar uma repuxada, por ser um fio mais fino que o fio 6. Então, pessoal, ó, você dá uma avaliada. Será que já convém fazer duas correntinhas de espaço? Eu vou fazer uma só e vou dar toda a volta. Chegamos aqui no finalzinho. Vou fazer o meu último ponto alto. E agora eu vou fazer, ó, uma correntinha de espaço. Vocês repararem, ó, ele tá querendo emborcar. Mas na próxima carreira vai ajustar. Como eu usei um fio mais fino, uma agulha mais fina, é normal que a peça queira emborcar, né? Então, fiz aqui, vou cortar o meu fio em canto. Tanto assim, tá bom. Olha só, eu usei uma sobrinha de fio e aí sobrou isso aqui. Então, acaba que dá pra gente dar uma economizada. Tirei o meu fio aqui, agora eu vou colocar ele na agulha de tapeçaria, tá vendo? Essa agulha ajuda muito. E, pessoal, muita atenção, ó, vou vir aqui no meu ponto alto e vou fazer um ponto alto falso, ó, um ponto, uma correntinha falsa. Como, Ana? Tá vendo? Puxei aqui, agora eu vou voltar na minha correntinha e vou passar a minha agulha de tapeceiro. Ó, passei, põe a peça na mesa, dá uma olhada. Olha só como é que ficou bonito. Opa, como é que ficou bonito. Volto aqui no outro ponto e passo. E puxo um pouquinho. Agora, eu já vou arrematar esse fio. Então, eu desço com ele aqui. Venho com ele pra cá. Ó, tô passando ele por trás. Vou inserir ele atrás do fio tâmara, né? E aí, você confere aqui na frente se não tá aparecendo. Daí, eu vou dar um nozinho. Com fio em canto, eu trabalho assim, dando vários nozinhos pra ele segurar bem. E venho com ele mais uma vez aqui pra baixo e escondo esse nozinho. 20 gramas, antes estava 16, né? Então, foram 4 gramas do fio em canto. Então, agora nós vamos começar a 1, 2, 3, 4, 5, a sexta carreira e vamos usar o fio natural número 6, né? Com a agulha número 4, pode usar a agulha 3,5, eu vou usar a agulha 4. Então, nós vamos começar da mesma forma. Coloquei aqui, vou fazer minha laçada inicial. Passar aqui com o meu elzinho e pronto, ó. Minha laçada inicial tá feita. Um espacinho do fio para arremate. E agora, nós vamos fazer aqui. Ó, vou começar com ele nessa parte aqui. Vou começar fazendo três correntinhas, o nosso padrão aí, né? Se você faz menos, pode fazer menos. E vou fazer mais dois pontos altos no mesmo espaço. Ó, mais dois não, mais um, Ana Maria. Deixa só eu puxar aqui, porque pra esconder o nozinho, ficou feio esses pontos. Vamos fazer de novo, fazer um negócio bonito, né? Não dá pra fazer um trabalho meia boca, não. Tem que ser um trem bonito. Então, passei meu fio aqui. Vamos lá. Eita! Um, dois. Esse aqui eu vou fazer só dois, porque eu tô achando que vai ficar mais bonito. E agora, você vem e faz mais um ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem no próximo e faz mais um ponto alto. Mais dois, né, na verdade. Essa carreira, então, ela vai ser assim, dois pontos altos, separados com uma correntinha. Então, em cada espacinho, você vai fazer dessa forma, tá bom?
a carreira terminando, você não corta o fio, porque nós vamos usar esse fio por mais algumas carreiras. E é toda assim. Vocês vão perceber que a peça já vai dar uma acertada, porque agora a gente está usando um fio mais grosso que o fio encanto e também uma agulha maior. Então, estamos aqui finalizando essa carreira. Ó, vou fazer mais um ponto alto aqui. Uma correntinha de separação. Só tirar esse fiapinho aqui. E vou fechar no, na terceira correntinha, ó. Tá bem visível aqui, um, dois, três. Agora, caminhar com ponto baixíssimo até o primeiro espaço. Essa carreira aqui vai ser igual. É, se você vê que seu trabalho tá dando uma emborcada, você faz a separação com duas correntinhas. Eu vou fazer só com uma. Então, eu vou subir uma, duas, três correntinhas, fazer dois pontos altos no mesmo espaço. Essa carreira é de três pontos altos. E aqui eu vou fazer uma correntinha. Se seu trabalho estiver emborcando, você sentir que não tá legal, que tá repuxando, você faz duas correntinhas de espaço, tá bom? Laço o fio na agulha, venho no próximo espaço e faço mais três correntinhas. Então, ó, três pontos altos, né? Dois, três. Uma correntinha de espaço e mais três pontos altos. Vai ser assim por toda a volta. Quando você terminar essa volta, a gente vai fazer a última volta com fio natural. Ó, só de colocar aqui, no início você já percebe, ó, não tá repuxando, tá bacana. Então, essa carreira eu vou fazer com uma correntinha de separação. Chegamos aqui ao fim de mais uma carreira. Então, ó, olha só, eu fiz uma correntinha só, minha peça tá com caimento perfeito. É, já fiz a correntinha de espaço, venho aqui na terceira correntinha, ó. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho, tá sem foco, né? Pronto, um, dois, três e faço ponto baixíssimo. Agora, caminho com ponto baixíssimo pelos próximos dois pontos altos e aqui no espaço também. E finalizamos aí. Vamos para mais uma carreira com o fio natural. Essa carreira vai ser um leque, então, ó, um, dois, três correntinhas, laço o fio na agulha, faço mais um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, laço o fio na agulha e volto pra cá e faço mais dois pontos altos. É um leque, né, gente? Então, a gente vai repetir que nem fez na outra carreira. E uma correntinha de espaço. Ó, vai ficar assim, então. Dois pontos altos, duas correntinhas de entre os pontos altos, mais dois pontos altos, tudo no mesmo espaço. Uma correntinha de separação, e aí laço o fio na agulha, vai pro próximo espaço e repete o processo. Então, ó, fiz dois pontos altos, duas correntinhas, volto aqui e faço mais dois pontos altos. Vai ser assim por toda a carreira. Terminando essa carreira, pode cortar o fio. Eu vou cortar aqui com vocês, pesar e iniciar a próxima, que vai ser com o fio encanto. Bom, chegamos aqui ao final de mais uma carreira. Agora aqui eu vou fazer uma correntinha de espaço e cortar o meu fio. Opa, estou damascando. E ó, a peça tá bem retinha. É, como eu quero que ela fique um pouquinho maior, eu tô trabalhando mais com essa agulha aqui. É, a minha cliente vai usar ela como centrinho de mesa, então eu optei por usar a agulha 4 para ficar num tamanho maior. É, vou usar a agulha de tapeçaria novamente pra gente fazer aquele acabamento perfeito, né? Então, a gente vai vir aqui, deixa eu ver se tá focando, tá, né? Vai passar por debaixo do primeiro ponto alto, ó, das correntinhas, né, do primeiro ponto alto. E vou voltar aqui na minha correntinha de espaço, ó. Opa, veio. Agora, eu insiro aqui novamente
e mando meu fio aqui para trás. Agora é só fazer o arremate de sempre, com muita calma. Como eu falei com vocês, né? Gosto de ir fazendo de uma vez para adiantar minha vida depois. A gente também vai pesar a peça. Deixa só eu dar um nozinho aqui. E aí eu termino o arremate depois. Vamos ver aí com quantas gramas nós gastamos de fio natural até então. A peça agora tá com 50 gramas, dá pra vocês verem aqui, né? 50 gramas. Antes ela estava com 20 gramas, então de fio natural até então foram 30 gramas que nós utilizamos. Agora, novamente, trabalhar com o fio em canto. E vamos lá. Chegou pra mim aqui o novelo de fio em canto, que aquele meu tinha acabado, né? E aí, cadê a pontinha dele? Tá aqui. E aí, agora vamos iniciar a próxima carreira daquela mesma forma. Então, vou fazer um Szinho aqui. Pronto, fiz a minha laçada inicial. E vou vir nessa parte aqui, onde já tem mais arremates, para iniciar. Vou passar, ó, vou a minha agulha por dentro do Szinho da laçada inicial, puxar e subir três correntinhas. Uma, duas, três. Laço meu fio na agulha e subo mais três correntinhas, ó, e faço um ponto alto. Agora, eu faço uma correntinha de espaço, laço meu fio na agulha e venho no próximo espaço e faço dois pontos altos. Então, essa carreira é toda assim. Dois pontos altos, uma correntinha de espaço, venho no próximo espaço aqui de correntinhas e faço, tá bom? Então, vocês viram que a minha peça tá ficando retinha, né? Mas agora, com o fio em canto, ela pode querer dar uma emborcada. Mas é só vocês se acompanharem. Não reparem que eu mudei o fundo aqui, porque como eu tive que aguardar esse fio chegar, passaram alguns dias e tudo mais, e aí hoje eu tô trabalhando em outro ambiente. Mas bora crochetar. Bom, pessoal, chegamos aqui ao final de mais uma carreira. Então, vou fazer aqui as últimas duas correntinhas, ó, os dois últimos pontos altos. Uma correntinha de espaço. E já posso cortar meu fio. Opa, deu uma agarrada aqui. E aí, novamente, usar a agulha de tapeçaria, né? Então, vou cortar meu fio aqui com uma sobra boa para arremate. E aquela mesma coisa, né? Passo o fio aqui na agulha. E faço o ponto, a correntinha falsa, né? Eu ensinei já aqui devagarzinho, então já deu para todo mundo pegar. E faço o arremate da peça. Eu vou pesar aqui pra gente ver quanto de fio em canto gastou nessa carreira. Agora estamos com 60 gramas, então gastamos 10 gramas nessa carreira. Tô anotando aqui no papelzinho para depois colocar no vídeo direitinho. Então, mais 10 gramas até então foram 15 gramas de fio em canto. Agora, nós vamos trabalhar de novo com a nossa cor principal, que no meu caso é a cor tâmara. Então, eu vou pegar aqui a minha agulha número 4, que é a que eu tô trabalhando, né? Passei o fio. Vou fazer a minha laçada inicial, o Szinho. E agora eu escolho aqui onde eu vou começar. Então, dessa vez eu vou começar aqui.
Vou subir três correntinhas, então, uma, duas, três. Laço meu fio na agulha e agora eu vou fazer um ponto alto aqui do lado. No mesmo espaço, eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha de espaço, venho aqui no outro espaço e faço dois pontos altos. Essa carreira vai ser toda de dois pontos altos intercalados com uma correntinha, tá bom? Então, no próximo espaço aqui, mais dois pontos altos. Vou só dar uma conferida aqui que parece que o fio tá desfiando. Mas é isso, então toda essa volta vai ser de dois pontos altos intercalados com uma correntinha. Quando eu estiver finalizando, eu volto aqui com vocês. Chegando ao fim de mais uma carreira. Então, ó, vou fazer aqui meu último ponto alto. E a correntinha de espaço e vou vir aqui, ó, uma, duas, três, na terceira. Fazer um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo no próximo espaço e ponto baixíssimo no próximo espaço. Pronto. Eu peguei a calculadora, ó, a calculadora, a balança, mas nós nem vamos precisar dela, porque temos mais duas carreiras pela frente com esse fio. Então, agora, nossa próxima carreira, vamos começar da mesma forma. Fazendo três correntinhas, uma, duas, três. Laço meu fio na agulha, faço um ponto alto, outro ponto alto aqui dentro. Pronto. E agora, eu faço uma correntinha de espaço. Venho no próximo espacinho e faço três pontos altos. Se você vê que a peça tá embabadando, tá emborcando, na verdade, né, ficando assim, você pode fazer duas correntinhas de espaço. Como eu tô usando uma agulha maior, eu tô vendo aqui que eu vou fazer uma correntinha de espaço só e vai ser suficiente. Então, essa carreira é toda de três pontos altos intercalados com uma correntinha de espaço. Muito simples, né? Esse modelo em si é muito simples. E vamos continuar aqui. Quando eu terminar e for começar a próxima carreira, eu filmo pra vocês. Finalizamos mais uma carreira, então agora eu vou finalizar aqui, ó, fazendo a minha última correntinha, fechando na terceira correntinha. Bom, a peça segue retinha, né, então é importante, é muito bom a gente sempre fazer o crochê numa mesa ou pelo menos perto de uma pra gente ir colocando a peça e observar se ela tá ficando torta, se ela tava emborcando, encanoando, e não é o caso dessa. Agora, nós vamos fazer mais uma carreira com esse fio. Então, eu vou começar aqui, ó, fazendo o ponto baixíssimo até chegar no espaço. Então, eu vou fazer três, né? Cheguei aqui. E agora, eu vou subir uma, duas, três correntinhas, laço meu fio na agulha e faço mais dois pontos altos. Como a minha peça não tá emborcando nem nada, eu vou fazer um ponto alto, ó, uma correntinha de separação só. Não vejo necessidade de fazer mais de uma, tá bom? Meu ponto tá bem soltinho, então, ó, eu vou fazer umas aqui com vocês, pra vocês verem que logo no início já dá pra gente observar se o trabalho tá repuxando ou não. Ao término dessa carreira, eu vou medir aqui pra ver com quanto que a minha peça tá, e eu tô com uma outra aqui do lado pra comparar. Então, finalizei aqui mais uma partezinha dela. Ó, passei a mão, ficou certinha. Eu vou manter fazendo apenas uma correntinha de espaço. Quando eu finalizar a volta, venho aqui com vocês. Finalizamos aqui mais uma carreira. E, bom, a nossa peça está ficando linda. Vou medir aqui com vocês para ver quantos centímetros já está. Estou aqui com 32 centímetros. Ela, ó, tá querendo dar uma assim babadada, ou seja, que bom que eu fiz um pontinho só, uma correntinha só de espaço, senão ela já ia estar toda embabadada. Bom, meu objetivo com essa peça é que ela fique até com 40, 41 centímetros, né? Então, vai dar tranquilo. Nós podemos cortar o fio. Ó, na minha tesoura tá aqui.
Prontinho. E agora, nós vamos trabalhar com o fio encanto novamente. Nessa parte que nós vamos trabalhar com o fio encanto, depois vai ser com o fio natural, tá bom? Então, só para vocês acompanharem. Vou pensar aqui para ver quanto do fio barroco a gente gastou colorido nessa carreira e também ao todo, né? Já que não tem mais uso desse fio nessa peça. Então, vamos lá. A peça agora está com 108 gramas. Antes ela estava com 60 gramas. Então, 48 gramas. De caramelo, a gente já tinha gasto 16 gramas. Então, é só somar agora, né? Deixa eu ver. 64 gramas que a gente usou desse fio aqui para fazer a peça. Um ótimo rendimento, né? Então, pensa aí. Um novelo de 400 gramas, né? Dá para fazer bastante. Agora, nós vamos trabalhar com o fio encanto novamente, tá bom? Então, olha só que perigo. Isso daqui para embolar, virar uma bagunça, nem mudo de roupa. Pessoal, o que vocês estão achando do passo a passo? Me contem aí nos comentários. Estou tentando gravar num ângulo melhor, mas eu sei que ainda não é o ideal. Vamos lá. Usando a minha agulha 3,5, vou fazer minha laçada inicial, deixando um bom espacinho para arremate. Fiz aqui o meu Szinho da laçada inicial e vou iniciar a peça, a carreira, né? Então, foi aqui que eu finalizei. Vou começar a carreira aqui. Ó, vamos lá, então. Uma, duas, três correntinhas, laço o fio na agulha, volto aqui e faço outro ponto alto. Laço o fio na agulha e faço outro ponto alto. E uma correntinha de espaço. Olha só, vou vir aqui e vou fazer mais três pontos altos. E vocês vão observar que a peça pode ficar repuxando. E aí, pode ser o momento de, ao invés de fazer uma correntinha de separação, fazer duas. Então, essa carreira, ela vai ser toda de três pontos altos intercalados com duas correntinhas ou uma. No meu caso aqui, a minha peça já estava querendo dar uma embabadada, né? Se eu fizer uma correntinha só, pode ser que ela fique embabadando. Se eu fizer duas, se eu fizer uma, pode ser que acerte completamente ou comece a emborcar. Se eu fizer duas, ela pode começar a embabadar. Como nessa peça eu usei a agulha maior e a maior parte dela, agora eu vou fazer ela aqui com duas correntinhas de espaço. Se eu ver que não tá legal, eu volto aqui e comento com vocês. Mas sem mais delongas, bora crochetar pra ver como vai ficar. Chegamos aqui a mais uma etapa da nossa peça. Tá muito linda, né, pessoal? E ó, foi excelente não ter feito duas correntes, ó. Foi bom ter feito duas correntinhas, a peça tá bem certinha. E eu dei uma intercalada em alguns pontos, assim, aleatórios, fazendo uma correntinha só. Então, agora ela tá mais certa. Eu vou finalizar aqui, daquele jeitinho que a gente sempre faz. Porém, eu não vou arrematar o fio encanto, porque eu vou deixar ele, tipo, na espera aqui pra uma próxima carreira que a gente vai utilizar ele. Mas, você pode fazer o arremate. O que eu vou fazer é um truquezinho que eu faço no Americano Tour, que eu vou deixar no vídeo aqui no card para vocês verem. Onde eu basicamente evito de ter que ficar toda hora arrematando o fio encanto, tá bom? Então, eu vou caminhar com ele aqui, vou trazer ele aqui para trás e vou dar uma puxadinha aqui. Pra não correr o risco dele soltar enquanto eu estiver trabalhando com o fio natural. Vamos pensar também pra ver quanto de fio encanto a gente gastou nessa carreira. Deixa eu dobrar aqui minha peça. Então, agora a nossa peça está com 123 gramas. Antes estava com 108. Então, gastamos aí... deixa eu pensar...
124, na verdade, né? Gastamos então 16 gramas do fio encanto nessa carreira. Perfeito, né? Agora nós vamos trabalhar com fio natural novamente, fazendo já uma das etapas finais, né? Que a gente vai fazer agora o leque aqui, as correntinhas, para depois fazer o leque. Então eu vou pegar o fio natural e venho com vocês aqui. Então vamos continuar agora a nossa peça. E aí, eu vou trabalhar com o fio natural novamente. Agora, nós vamos iniciar essa etapa final aqui. Ó, a gente vai fazer essas alcinhas, depois os leques e, por fim, o salfio encanto, tá bom? Então, vamos lá. Vou fazer a laçada inicial. E agora, vou prender ela por aqui. Agora, eu vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou vir no outro espacinho e prender com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. No próximo espaço, prendo de novo. 1, 2, 3, 4, 5. No próximo espaço, prendo de novo. É assim por toda a volta, tá bom, gente? Você pode fazer 6 correntinhas também. Pra mim, aqui 5 vai ser suficiente pra minha peça manter retinha. Se caso eu ver que também tá precisando dar uma alterada, eu faço 6 correntinhas. Vamos fazer assim até o final da carreira. E aí, eu volto aqui com vocês pra gente fazer os pontos altos aqui dentro. Essa parte é muito simples e o finalzinho é que tem a novidade, né? Que é o bico do tradicional realeza. Bom, finalizei aqui essa parte das correntinhas, né? Então, ó, meu trabalho segue aí bem retinho. E agora, nós vamos ir para a última parte antes de iniciar com o fio encanto. Vou finalizar aqui a carreira fazendo um ponto baixíssimo. E agora, uma forma de vocês conferirem se está certinho é contarem quantas alcinhas tem. Tem que ficar número par. Se ficar ímpar, vai dar erro. Então, ó, vamos contar juntos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Certinho. Por que que tem que ficar par? Porque em uma a gente vai fazer ponto baixo e na outra há 9 pontos altos. Então, vão ser, tipo assim, dois tipos de ponto, né? Digamos assim. Então, tem que ficar número par. Eu gosto sempre de contar antes para ter certeza que tá certinho. Como que nós vamos fazer essa parte aqui? Ó, eu vou andar com ponto baixíssimo na primeira, na segunda alcinha. E vou fazer um ponto baixo aqui. Pronto. Vou laçar o fio na agulha, vou vir aqui no próximo espaço de correntinhas e vou fazer 9 pontos altos. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deixa eu conferir aqui. 3, 6, 9. Sem fazer correntinha de espaço, venho aqui, ó, na próxima alcinha e faço um ponto baixo. Laço o fio na agulha e faço mais 9 pontos altos no próximo espaço de correntinhas. E é assim por toda a volta. Quando você terminar essa volta, você pode arrematar o fio
Eu vou vir aqui finalizar com vocês, né? Pra gente fazer o corte, o arremate e iniciar as últimas carreiras com fio encanto. Depois dessa, só tem mais duas carreiras. Então, vamos lá crochetar, daqui a pouco eu tô de volta. Chegamos aqui ao final da base da peça. Se vocês quiserem, já dá pra finalizar a peça aqui, né? E aí, seria o americano tradicional. É, poderia fazer esse detalhezinho que eu vou ensinar agora. Tradicional luxo, né? Enfim, ó, finalizei aqui. Coloquei o meu fio na agulha de tapeçaria. E nós vamos fazer aquela escondidinha perfeita. Vou passar com a minha agulha aqui, ó, por debaixo das duas alcinhas do ponto baixo que a gente fez lá no início. E aí, eu volto com ela aqui, ó, no meu último ponto alto, por debaixo das correntinhas dele. E puxo. Passo por debaixo desse ponto. E agora, eu viro a minha peça aqui. E desço, ó. Ó, está dando 156 gramas agora. A nossa última contagem tinha dado 125 gramas. Depois eu vou somar direitinho pra gente ver quanto foi. Agora, nós vamos ir para a reta final, para o diferencial da nossa peça. Com a agulha 3,5, eu vou vir aqui atrás e vou primeiro regular esse meu fio aqui, ó. Pronto. E agora, eu vou subir com ele aqui, ó, passando por detrás dos pontos. Então, ó, passei aqui por detrás de um ponto, vou dar uma alongada no fio e puxar ele aqui pela frente, ó. Tá vendo? Eu só subi com ele aqui. Vou puxar ele aqui, ó, passei minha agulha, vou laçar ele na minha agulha, ajustei. Lacei, opa, peraí, gente. Ó, lacei o fio, passei aqui. E agora, nós vamos fazer a costurinha. Essa parte aqui é uma delícia de fazer, ó. Você basicamente vai fazendo isso aqui com fio, ó. Fazendo ponto baixíssimo por debaixo das correntinhas do ponto alto. Deixa eu ver se o ângulo tá bom. Ó, tá vendo que aqui eu tenho um ponto alto e eu tenho as correntinhas aqui? Então, ó, eu passo a minha agulha, laço o fio e faço o ponto baixíssimo. Nós vamos fazer isso por toda a volta. É uma parte, assim, realmente muito gostosa, muito rapidinha de ser feita. E aí, quando acabar, eu venho aqui, não precisa cortar o fio, pra gente fazer a última etapa. Se você quiser finalizar a peça com esse detalhe, também dá. Vai ser o americano tradicional luxo. Estamos aqui já na reta final da carreira. Então, né, finalizando do jeito que a gente estava fazendo. Ó, só ponto baixíssimo. E esse modelo é muito lindo, né? Ele é realmente um encanto. Nessa última aqui, agora o que que a gente vai fazer? Você vai vir aqui por trás, deixa eu ver se tá dando pra vocês visualizarem direitinho. Aqui, ó, atrás do ponto. Vai passar a agulha aqui por debaixo. Aí você puxa um pouquinho o fio pra você conseguir laçar, opa. Você conseguir laçar o fio e trazer ele aqui para trás, desse jeito. Ótimo. Trouxe o fio aqui para trás, só mostrar de novo o que eu fiz, né? Eu passei a minha agulha aqui por debaixo. Deixa eu voltar o fio aqui. Ó, eu terminei aqui, eu puxei um pouquinho o fio, vim com a minha agulha aqui por debaixo do ponto, lacei o fio e trouxe ele aqui para trás.
Aí, a nossa carreira terminou igual as outras. Agora, eu vou ajustar esse fio aqui na minha agulha. Dei uma ajustada. E agora, eu vou vir aqui, ó, só na alcinha de trás da correntinha, ó. Nessa daqui, tá vendo? Tem duas. Essa é a da frente e tem essa de trás, ó. A da frente e eu peguei a de trás aqui e vou passar o meu fio e vou fazer um ponto baixo. Vou vir aqui na outra e fazer um ponto baixo. E vou fazendo isso, ó. Ponto baixo apenas nas alcinhas de trás. E aí, você vai contando os pontos altos. Então, aqui, ó, eu vou fazer em mais nesse. E esse daqui é o ponto alto do meio. Nós fizemos 9 pontos altos. Então, vai ficar 4 para um lado, 4 para o outro. E no quinto ponto alto, a gente vai fazer o detalhe. O grande, né? Detalhe. É, então, aqui eu já fiz 1, 2, 3, 4. Nesse daqui, eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer 1, 2, 3 correntinhas. Volto aqui, ó, no pezinho e faço um ponto picô. Então, ó, eu passo a minha agulha nas duas alcinhas do ponto baixo, laço o fio na agulha e puxo. Fiz um ponto picô. Faço agora aqui 1, 2, 3, 4 correntinhas. Volto aqui, ó, no pezinho do ponto, ó. Aí, eu ajustei demais, ficou ruim de pegar. Ó, peguei uma, peguei outra e faço o meu segundo picô. Mais uma vez, 1, 2, 3 correntinhas e volto aqui para fazer o meu ponto picô. E agora, aqui no mesmo ponto, eu venho e faço um ponto baixo. E aí, vai ficar assim. Recapitulando, você vai fazer 3 pontos picôs. Um com 3 correntinhas, o do meio com 4 e o outro com 3. Depois, você vai fechar com ponto baixo na mesma alcinha. E agora, na alcinha do lado, a gente continua fazendo ponto baixo. Eu vou fazer mais uma vez com vocês, para ficar bem explicadinho. Essa parte aqui vocês já entenderam bem, então vou fazer mais rapidinho, tá bom? Ó, cheguei aqui, começa a contagem. 1, 2, 3, 4. Tô aqui no meio já, vamos ver se esse é o quinto. 1, 2, 3, 4. Esse daqui, o próximo aqui já é o quinto. Vou fazer um ponto baixo, ó, um ponto baixo no quinto. Fazer 3 correntinhas para fazer o nosso primeiro ponto picô. Então, 1, 2, 3. Volto aqui, ó, tem um ponto baixo. Volto aqui, ó, passo pelo ponto baixo e faço um ponto baixíssimo, feito o nosso primeiro ponto picô. Agora, de novo, eu vou fazer 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Volto aqui. Estão vendo, ó? Ficou as alcinhas aqui. Pego essa alcinha, essa outra alcinha aqui também. E faço, e passo, né, com minha agulha, fazendo um ponto baixíssimo. E agora, eu faço 1, 2, 3 correntinhas novamente, o mesmo esquema. Pronto. E finalizo fazendo ponto baixo na alcinha de trás aqui. E aí, é só ajustar agora o seu pontinho e continuar fazendo ponto baixo na alcinha de trás, até você chegar na metade, né, no quinto ponto alto do outro leque. Então, agora aqui, ó, já estou no meio e já tô caminhando. É assim que funciona. Então, gente, ó, só observar que ficou bem no meio.
E como fica bonito, né? Espero que tenha dado para vocês entenderem direitinho. Eu vou finalizar a volta. Se você não entendeu, volta. Põe na velocidade mais devagar para você conseguir pegar bem essa partezinha aqui. Chegamos aqui na reta final, né? Acabamos o nosso americano. E, gente, olha só como ele ficou certinho, ó. A gente passa a mão, mas ele já tá certinho. E aqui não tem segredo, né? A gente finalizou com... Fez o último ponto baixo. Agora a gente vai cortar o fio. Pronto. E agora, com a agulha de tapeçaria, vamos seguir aquele nosso esqueminha para esconder bem esse fio. Então, passo o fio na agulha. E agora eu passo por debaixo, ó, do próximo ponto. Opa! Passo o fio aqui de novo. Volto com ele. E agora, eu escondo ele aqui atrás. Eu não vou mostrar fazendo os arremates e tudo mais, porque já tá bem longo o passo a passo, né? Mas eu já mostrei no início como eu faço. E também tem vídeo aqui no canal só sobre o arremate com fio encanto. Vamos pesar aí pra ver quanto que deu a nossa peça. E também vou falar sobre quanto que eu gastei de cada cor no total. Então, aí, nossa peça deu 178 gramas, né? 178 gramas. Vamos lá. Nessa última carreira aqui de fio encanto, nessa daqui, nós gastamos 22 gramas. Mas vamos desde o início. Ao todo, dessas duas cores aqui, né? Eu gastei 64 gramas. De fio encanto, eu gastei 53 gramas. E do natural, eu gastei 61 gramas. Nessa primeira carreira aqui, 16 gramas. Essa primeira aqui de fio encanto, 4 gramas. Essa daqui, 30 gramas. Essa daqui de fio encanto, 10 gramas. Essa daqui, caramelo, foram 48 gramas. Essa daqui de fio encanto, 17 gramas. Essa daqui com fio natural, 31 gramas. E essa última, 22 gramas. Por que que eu falei quanto que eu gastei direitinho em cada carreira? Porque igual, às vezes aqui, ó, você vai gastar tão pouquinho, 4 gramas, que dá pra você usar uma sobra de outro fio encanto que você tem. Então, é uma forma de você economizar, né? O mesmo serve para as outras carreiras. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Eu tentei gravar num ângulo melhor dessa vez, né? Ainda não é o ideal, mas está melhorando. Não deixe de se inscrever aqui no canal, de ver os outros vídeos, de assistir os vlogs de encomenda. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários. E quanto a esse detalhe aqui, eu também gravei um vídeo separado, que logo, logo vai subir aqui no canal. Para quem sentiu dificuldade e quer ver mais pertinho como faz, então tá assim, bem explicadinho. Um beijo no coração, me conta se você gostou desse vídeo e se você quer mais vídeos assim aqui no canal. Até o próximo vídeo, quando você fizer, você me marca lá no Instagram. Eu não falei com vocês o tamanho. Aí, ó, maravilha. Ficou com 42 centímetros. Era isso que eu queria. Muito bom. Até o próximo vídeo. Com carinho, Ana. Tchau.